recriado o Programa de Desenvolvimento Acadêmico Abdias Nascimento. A iniciativa pretende ampliar a formação de estudantes pretos, pardos, indígenas e com deficiência. Com um investimento de mais de 600 milhões de reais, o programa prevê a concessão de bolsas de pós-graduação, inclusive no exterior. Portanto, é uma determinação do presidente Lula que todas as políticas públicas do Ministério da Educação sejam inclusivas, que tragam equidade, principalmente resgatando a história e o compromisso que esse país tem com a população negra, quilombola, indígena. Isso é o compromisso do Ministério da Educação.